E você que está em sintonia com tudo que acontece ao redor do mundo, deve ter ouvido o nome da Whitney Houston no dia de hoje, 11 de fevereiro, que é o aniversário da sua morte. A cantora, atriz, 6 vezes ganhadora do Grammy, era dependente de drogas e foi encontrada afogada em uma banheira de hotel em Beverly Hills, lá na Califórnia, em 11 de fevereiro de 2012. O caso é que sua filha, a Bobby Christina Brown, ela foi encontrada inconsciente também numa banheira, está em coma desde o mês passado. Como explicar um caso desse? Diante de um trauma em família, especula-se muito a respeito. Agora, para falar mais sobre o assunto, convidamos esse psiquiatra forense, que por sua longa experiência na área, já se tornou referência para juízes, para advogados, até para a própria imprensa. Hoje, ele ocupa o cargo de diretor cultural da Associação Paulista de Medicina e é nosso querido parceiro e consultor, sempre que a gente precisa estar aqui, com o seu sorriso e a sua sapiência, e meu querido amigo, doutor Guido Palomba. Que bom que você está aqui, Guido. Oi, Rony. Sempre elegante. Obrigado, querido. Obrigado por ter vindo. Obrigado. Está na sua casa, você sabe, imagina. Guido, que coisa, né? Essa descoberta da única filha da falecida Whitney Houston, né? Bobby Christina Brown, é o nome dela. De bruços, inconsciente numa banheira. É uma coisa bem parecida que aconteceu com a mãe dela, né? E está sendo investigado como um caso criminal. Eu pensei que tivesse sido, enfim, suicídio. Mas o incidente se assemelha muito às condições da morte da Exatamente. Sua mãe. É praticamente a mesma coisa, que foi encontrada numa banheira também depois de uso de drogas. Você, essa menina é drogada também. O que que leva uma pessoa a cometer o suicídio? A doença, eu sei. A depressão, mas... Rony, o suicídio é sempre uma situação... doentia da mente. E é fácil explicar. O instinto primordial é um instinto de preservação, do qual todos os outros derivam. Derivam de amamentação, precisa comer para não morrer. O sexual, para poder manter a espécie. O gregário, a união, facilita a sobrevivência. Né? E até mesmo o religioso, a sobrevivência depois da morte. Então, voltar-se contra esse instinto primordial é sempre uma situação grave, é sempre uma situação de doença mental, pelo menos naquele momento. Então, essa moça, eu não sei se... Eu acredito mais que o caso é uma tentativa, de fato, de suicídio ou uma overdose, qualquer coisa nesse sentido, do que um crime. Agora, eu acho que nós precisamos esperar. Por que que eu entendo que deve ser... mais para o lado de uma overdose ou uma tentativa de suicídio? Porque a mãe foi pelo mesmo caminho. A mãe acabou entrando, enfim, uma overdose. E por que que ela vai para isso? Então, eu coloco três elementos que se juntam. Primeiro, o mau exemplo da mãe. Educar é dar bom exemplo. Sim. Eu não posso falar para minha filha, não fume com cigarro na mão. Claro. Então, é um mau exemplo. Segundo, a idade dela muito nova. É uma moça que começou, enfim, está 20 e poucos anos, então ela não tem o desenvolvimento mental completo. E o terceiro, eu coloco uma potência atávica hereditária que pode influenciar. Não é que todos os filhos de drogados serão drogados, mas existe uma possibilidade maior. Então, é possível que esses elementos estejam em torno desse episódio da filha. Você acredita mesmo em atavismo numa coisa dessa? Existe, Rony. Existe, é? Existe, existe. Que coisa maluca. Existe. Não é um atavismo direto. Por exemplo, o esquizofrênico terá filhos esquizofrênicos, o alcoolista terá filho alcoolista. Não. Mas existe uma herança de degeneração. Isso existe. Quando nós examinamos os doentes mentais propriamente ditos, na história dos antecedentes hereditários, sempre haverá alguma coisa significativa. Não herança direta, pode ser avoenga ou cruzada, mas que há.
A menina, a filha da Whitney Houston, a Bob, ela está internada em coma induzido. Sim. E muito se falou sobre o desligamento dos aparelhos. Até me disseram que ia ser feito hoje, isso eu não sei. É um direito da família esse? A eutanásia ativa não pode. Não existe. Eutanásia ativa seria a pessoa, num estado terminal, induzir com drogas para levar à morte. Isso não existe. Mas a ortotanásia, ou seja, a morte natural, o desligamento dos aparelhos, isso é possível. Deixar sofrer não pode. Não, também acho que não. Agora, há quem diga que ela, a menina Bob, ela estava usando drogas. Eu não sei. Sim. Outros já dizem que ela foi agredida pelo marido, porque encontraram, parece, ela tinha uma relação dele, não era boa, é meio violenta. Sim. Mas parece que encontraram com hematoma, não sei o que, a gente fala tudo. Eu não sei qual é o limite que existe nessas histórias do amor e dos crimes passionais. Isso deve ser um fio de navalha, né? Eu não sei. Se é crime passional, obrigatoriamente tem que ter o elemento ciúmes. Senão, não é crime passional. É um crime comum, como outro qualquer. Eu vou matar a minha mulher porque eu não aguento mais, porque, enfim, eu vou ter ainda que pagar pensão, então eu mato. Isso é um crime comum. Ainda que eu esteja matando a mulher, não é crime passional. O crime passional, obrigatoriamente, ele exige o ciúmes, o elemento ciúmes. E o ciúmes é danado, Rony. O ciúmes doentio. Ele invade o pensamento, porque o pensamento é lógico. Sim. Não é? E o ciúmes é um sentimento ilógico, irracional. E esse ciúmes, esse sentimento invade, escraviza o pensamento e determinação. Aí pode acontecer o tal do crime passional. Agora, foi constatado que a morte dela foi acidental, a da Whitney Houston. Sim. Não da menina, da Bob. Sim. E foi facilitada pelo uso de cocaína. Exato. Enfim, e por condições cardíacas. Mas veja bem, mãe e filha passando por turbulências emocionais, as duas. Sim. Como é que deve ter sido lidado esse assunto em casa? Como você falou, o exemplo não foi bom. Agora, quando há histórico na família, você já disse que isso acontece, de doenças, depressão, uso de drogas, isso de fato pode ser verdadeiro? O uso de drogas e a depressão são, vamos dizer, hereditários, atávicos, como nós falamos agora? Mesmo, de drogas, eu uso de drogas, estou mais preocupado com isso do que... Exato. O ser humano, ele é biopsicossociocultural. Sim. Então, dentro desse contexto, é que se procura ver aquele indivíduo que está sofrendo disto, daquilo, por exemplo, do uso de drogas. Mas esse uso crônico de drogas, o vício, como o alcoolismo é uma outra grande desgraça. Normalmente tem uma potência atávica, uma potência, vamos chamar, uma potência orgânica do indivíduo. Eu explico melhor. Todo mundo, ou a grande maioria das pessoas, já bebeu alguma vez na vida. Para comemorar aniversário, para comemorar o time de futebol que ganhou ou perdeu, para tomar um vinho numa refeição, acompanhar uma refeição, todo mundo. Por quê? Só alguns vão para o alcoolismo crônico e para a doença mental e outros continuam absolutamente normais mentalmente e sem nenhum tipo de problema. Esses que caminharam para o alcoolismo crônico, na minha concepção, eles tinham potência para colocar toda essa doença em ato e, naturalmente, no meio social em que vive, na predisposição, nos problemas familiares, etc. Viu? Essa história é mais do que interessante e absolutamente esclarecida pela referência da psiquiatria forense, que é o meu amigo Guido Palomba, a quem eu agradeço muito e pergunto se quer deixar algum recado para a gente. Quero te agradecer, Rony. É uma honra, um prazer muito grande estar aqui com você, nesse cenário maravilhoso. É uma delícia. Muito, imagine. Muito obrigado pelo convite. Eu agradeço mesmo. Bom, volte sempre. Muito obrigado.